Uma mulher presa por matar um bebê recém-nascido em Araúna, no noroeste do estado, confessou que não é a primeira vez que ela comete o mesmo crime. Em depoimento, ela disse que já matou outras duas crianças em 2013 e 2016. Eu já vim para cá para acionar o Davi Paduleto, que está acompanhando essa história e tem os detalhes. Davi, boa noite. O que mais disse essa mulher, hein? Boa noite, Camila. Boa noite para todo o estado do Paraná. De acordo com informações da polícia, o modo operandi dessa mulher de 41 anos de idade seria o mesmo para todos os casos. Neste período de 2013 e 2016, ela tinha um ex-companheiro e no período de 2023 era um outro rapaz. Mas ela escondia a gestação para eles, para a família. Quando estava bem próximo de ter o bebê, ela ia para a região de Cianorte, onde fazia o parto. Com poucos dias, acabava saindo do hospital e voltava para a cidade de Araruna, onde cometia o crime. De acordo com informações, os três bebês foram mortos por asfixia. E depois eles eram colocados em uma sacola plástica e depois levados até o lixo residencial. De acordo com informações também da polícia, essa mulher agora vai responder por homicídio qualificado e também por ocultação de cadáver. Tentamos contato também com a defesa da vítima, que diz que ela vai pedir uma intervenção médica, porque a mulher ela não teria condições psicológicas. A gente continua acompanhando o caso e, tendo mais informações, a gente volta a trazer aqui no programa. Volto com vocês no estúdio. Que absurdo, hein, Davi? Obrigada pelas informações. As atualizações a qualquer instante no nosso portal ric.com.br.